ficar doidão, vai sair espirrando todo mundo. Carne! Eu quero carne, meu irmão! É mesmo? Tá morto, tá vivo, vou comer essa porra! Pois é, mas o Lombrado. Agora tava com essa hora que tava sempre pedindo um pouquinho. Ai, eu me lembrei, ó. Ele tomou só um pouco, agora ele quer o resto. Foi pra levar pra casa e tomar depois. Lateral já quer comer, velho. Ah, esse é o que é roupa! É, já quer um plastiquinho ali pra fazer, ó. Mas o salgado. Por isso aí! Dá dó de mim, né?